pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo. Hoje eu estou aqui em São Paulo, estou aqui com um grupo de amigos. Aqui está o Antônio, e aqui está o Horácio e a Esther, com uma nova amiga aqui que eu acabei de conhecer. E eu estou muito entusiasmado porque são pessoas, são os meus alunos do Pacote Prêmio. E essas pessoas hoje eu vim visitar eles, até mesmo para a gente fazer alguns projetos, algumas coisas sobre a internet. E eu tenho certeza que vai ser muito legal a gente estar nesse trabalho aí junto, ok? Eu estou aqui numa cobertura de um hotel bacana, maravilhoso. E eu gostaria muito mesmo que você estivesse aqui com a gente. É espetacular. Eu gostaria que o Antônio falasse um pouquinho sobre o projeto que a gente está trabalhando, sobre o Pacote Prêmio. O que você está achando do curso? O que eu acho é o seguinte, é que o negócio é muito bom. Você que está aí do outro lado, que está ouvindo a gente agora, está vendo a gente aí, vem conhecer esse projeto. Esse projeto é um projeto maravilhoso. Em uma semana eu já tive um resultado assim fantástico, um resultado assim que eu nunca tive em outro negócio. Eu gostaria que você estivesse aqui junto com a gente. Procure mais informações antes de escutar o seu amigo e venha aqui com a gente aqui que você vai ver o que o negócio você, é bom mesmo. E você já assistiu algumas aulas até mesmo do curso Prêmio 2010? O que você está achando dessas aulas que você já assistiu? O que você tem aprendido? O que você já aprendeu? O que você já colocou em prática? O que eu achei bacana desse negócio é o seguinte, é que a gente tem um conceito de que a gente sabe tudo. E na realidade, quando você começa a assistir os vídeos, o treinamento, você vai vendo que você não sabe, você vê cada coisa assim que você nem imaginava que você poderia colocar em prática, e tem muitas ferramentas assim para você usar e que vai alavancar os seus negócios. Isso. Exatamente. Que eu achei muito bacana mesmo. Exatamente. E aqui o Horácio, parceiro de negócio também. Com certeza. É um cara muito bacana aí, foi um prazer enorme de estar conhecendo você. Prazer foi tudo meu, okay? Tamara. Até ontem grande. A gente foi na casa de um milionário, aquela casinha, o valor de quanto que a gente foi aquela, lá? Aquela casa deve estar valendo hoje uns 5 a 6 milhões de reais. Uns 5 a 6 milhões. Até uma pessoa aí, até essa mulher é uma como que ela é? Ex do... Ela é ex de uma pessoa importante. De uma pessoa importante aí daqui. Isso. De São Paulo. E é muito bacana. Eu tive assim, a oportunidade de estar conhecendo essa pessoa, entendeu? Uma pessoa maravilhosa. Também vai fazer parte do nosso projeto. Uma pessoa super simples. E eu fiquei muito entusiasmado por me estar assim com algumas pessoas muito importantes. E você tá, eu estou na casa de uma pessoa e você simplesmente pode saber que é aquelas pessoas assim que está de braços abertos recebendo você. Então isso é muito legal. E até o Horácio agora também tá fazendo parte do nosso projeto. E, cara, se você quiser realmente ter sucesso no mercado, você tem que aprender a fazer as coisas da maneira correta. Entendeu? Você tem que ter credibilidade na internet, você tem que aprender a gerar contatos. A partir do momento que você tem muitos contatos, o seu negócio vai crescer. Hoje eu estou aqui, hoje é quarta-feira, tá? Estou aqui num hotel, numa cobertura, piscina. Maravilhosa, é um espetáculo. E aqui, conversando com os amigos, trocando as ideias, trocando projetos, entendeu? Isso você também pode, isso só vai depender de você, ok? Então agora eu estou indo para Valinhos, tem algum grupo de pessoas lá para mim estar conversando também, até mesmo desse projeto de internet marketing. Semana que vem estou indo para Ribeirão Preto, e na outra semana eu estou indo para Belo Horizonte, até mesmo num grupo de amigos que está lá, que está indo, eu, o Alisson Morim, até mesmo porque a gente tem algumas pessoas lá também que quer fazer parte desse projeto junto com a gente, e você também, você pode estar vindo conversar com a gente, e aí a gente pode estar fazendo uma parceria muito bacana, ok, pessoal? Então, veremos no próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau. Tchau, tchau.